Salve galera, Douglas Pullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, saiu aí ó, temporada 20, beleza? Saiu as novas missões, acabei de gravar um vídeo mostrando para vocês aí, comprando passe e tudo mais. Beleza, a gente veio aqui, completou as missões aqui, certo? Só que agora eu vou completar tudo aqui, beleza? O Billy Brutal, Jess Feroz e a Lucy Louca com o armamento que ele tá pedindo aqui, tá? Ó, pode ver que a VSS que causa 30% de dano a mais aqui no Billy Brutal, tá? E o conjunto completo de armadura do invasor aqui reduz 15% de dano, certo? Aqui já é armas da Gênesis, causa 30% mais, e o conjunto de Kevlar. E aqui a Lucy Louca AK-47 e o conjunto da SWAT, tá, galera? Então eu tô com todas as armas aqui pra poder tá fazendo isso, tá? Obviamente eu vou colar pasta, que eu não vou gastar esses materiais, tá? Eu só quero mostrar pra vocês aqui como que é fazer eliminação com essas armas. Armas da Gênesis, acredito que não vale a pena tá gastando aqui, beleza? Mas eu vou mostrar e você vai ver aí se você tiver bastante e quiser utilizar. Já tiver passado lá o laboratório várias vezes, tiver no level máximo. Então aí você pode estar gastando essas armas aqui tranquilamente. Beleza? Então vamos primeiro aqui no Billy Brutal. Eu já tô aqui com as armas pra ele, certo? Vamos lá. Esse aqui, se eu não me engano, saiu um zumbizinho. Sendo que tá bem fraquinho também. Vai estar de boa. Tá tirando 3 da armadura aí, beleza? Bem pouquinho dano tá causando aí. E a VSS de começo, ó, acertou ainda, toma, morreu, game over. A roupa aí, ela só diminuiu um pouquinho por conta do ataque dele, certo? Coloquei ele também pra correr, então level 2, já evoluiu alguma parte aqui do passe, não vou pegar agora, certo? Vou trazer ele pra cá, ó. E tem uma que ele solta, ó, fica circulando aqui, beleza, vai soltar de novo? Não, então traz ele pra cá, tá, ó. Vai ter uma rodada que ele vai ficar soltando isso bem longe, né? Ó, esse daqui, ó, tá vendo, ó? Ó, aí corre pra cá, beleza, ó lá, de novo, e agora eu vou correr que ele vai soltar de novo, são 4 vezes, tá? Agora eu venho pra cá, e ele vai soltar, acho que aquela pequenininha agora, não, soltou, o esquema é ficar circulando aqui, beleza, ó, certo? Vamos lá de novo, e saindo pra cá, opa, encheu minha vida ali, sucesso, deixa eu ver, a roupa ainda tá mais ou menos, vamos colocar aqui a VSS novamente, já pegou bastante ponto do passe, isso aqui vai evoluir o passe bem rapidão com isso daqui, hein? Vamos lá chamar ele de novo, daqui a pouco ele vai vir os soldados, aí você foca nesses parasitas aqui, tá, galera? Ó, só passar por cima deles, não precisa atirar, tá? Beleza, ó lá, passa por cima deles aí, ó lá, tu, já era. Tenta manter ele afastado aqui, galera, pra não ficar te atrapalhando, tá? Beleza? Ó lá, deixa eu já vir pra cá pra ele não ficar atrapalhando. Ó, vai vir o parasita de novo, beleza? Acabou me acertando ali, ele vai soltar 4 vezes aquilo lá. Toma cuidado, certo? Só fazer isso aqui. Agora vamos pra esses dois aqui, ó. Pronto. Essa parte aqui, ela vai estar... Opa, deixa eu colocar aqui pra correr, pra passar direto. Traz ele pro cantinho aqui, já ele vai soltar aquele... Ó, vai mais amigos dele aí, ó. Vamos circular aqui os parasitas. Da mesma forma, tá, galera? Olha aí. Tenta manter eles no canto aqui, ó. Pra não te atrapalhar na hora de correr, tá? Ó. Então, olha aí. Beleza. Agora traz ele pra cá. Ele vai ficar 4 vezes naquela onda dele de novo. Ó, a gente consegue manter a distância. Opa. Beleza. E ele tá enchendo também a vida dele aí um pouco, né? Ó. Já era. Game over. Opa. Vai vir os parasitas, mas agora a gente... Pronto. Finalizou. Agora esses aqui é só passar por cima deles. Nem precisa tá atirando, tá, galera? Olha aí. Beleza. E o último aqui também finalizou aí, mais um aí, beleza? Agora vamos fechar, cadê? Esse aqui agora tem mais 2, né? Vamos vir pra cá, acho que essa VSS aqui vai aguentar, beleza? Ó, já foca nos outros, tá, galera? Já deixa ele de lado aqui, foca só nesses parasitas aqui, ó. Beleza, aquele mesmo esqueminha, opa! Olha aí, mais um, perfeito, tá? Agora traz ele pro cantinho aqui, ó. E bala de VSS, vem aqui pro cantinho aqui que ele pode soltar outro, ó. Ó lá, soltou, beleza? Ele vai soltar de novo, ó. Agora corre, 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 corre. Beleza? Acho que mais uma, né? Aí, perfeito. Agora não sei se ele vai chamar os parceiros dele de novo, aí, ó. Sucesso, dá mais um tiro aqui pra deixar ele de boa. A gente vem pra cima desses aqui, ó. Ó, beleza?
Vamos esperar os outros virem aqui também, ó. Aí, sucesso, tá, galera? Agora traz ele pro canto aqui de novo. E aquele mesmo esquema. Sempre tomando cuidado, ó, fazendo esse esqueminha aqui. Ó, que daqui a pouco ele vai... Ele vai, ó, falei, ele vai soltar esse daqui, ó. Ele vai soltar de novo agora. Finalizou, perfeito. Agora vamos outra aqui, colocar outra BSS. A roupa quebrou um pouquinho porque ele acabou acertando a gente, né? Aqui, ó, vamos na última agora do Billy Brutal. O pássaro já tá como, hein, mano? Ó lá, já foca. Beleza, traz ele pra cá, ó. Bateu. Vem pra cima desses parasitas aqui, ó. Sucesso, tá, ó. Eita, ainda travou ali, mas não tem problema não. Vamos ver se ele vai soltar aquele lá. Não, aí, perfeito. Traz ele pra cá, ó. Cadê? Opa. Faz aquele... Opa, tá acertando aí. Vem pra cá. Traz ele pro cantinho, que daqui a pouco ele vai soltar aquele... Aquele que não... Aqui, ó. Tá vendo? Vem pra cá. Beleza. Vem pra cá de novo. E corre, tá? Ó, quatro vezes ele vai soltar. De boa. Agora deixa ele vir pra cá, ó. Daqui a pouco vem o... Parasitas de novo, né? Aí, o que eu falei? Vamos sair pra cá, ó. Deixa eu até usar essa habilidade aqui de corrida. Beleza. Aí, perfeito. Ó, quatro vezes ele vai soltar aquilo ali, hein, ó. A gente consegue acertar ele de longe. Pelo menos com a VSS aqui, né, ó. Prontinho, vamos trazer ele pro canto que eu acho que ele vai soltar... Não, agora já era, tá, galera? Não dá mais tempo também. Beleza, já. Finalization. Então aqui, ó. Conjunto eliminado com sucesso. Passe de level 10. Onde a gente chegou aqui, ó. Até no level 10 do passe bem rápido. Agora vamos colocar aqui a arma da Gênesis. Beleza. Vamos utilizar essa roupa aqui, ó. Agora vai ser com a armadura de Kevlar. Beleza, pronto, acho que a gente já aceitou, né? Deixa eu encher aqui. Essa aqui, mesma fita, tá, galera? Foca nesses aqui, ó. Que ele enche a vida do boss, beleza? Ó, já fez a eliminação ali, agora só foca no boss. Colocar a habilidade aqui pra correr. Beleza. Também tá no primeiro aqui, não vai ser difícil, né? E esse aqui parece que ele é meio bugado, cara. Ó. Ele nem acerta a gente, ó. Beleza? Corre mais um pouco aqui, ó. E fila desse 11 aí, beleza. Vamos pro outro. Colocar mais aqui. Eu vou continuar agora. Vou colocar outra arma. Vou colocar essa daqui, ó. E vamos manter com essa sniper. Beleza. Nem deu pra tirar esse sniper. Ela nem tá pra caramba, né, velho? Vou colocar aqui, ó. Manter a distância, senão ele acerta esses pequenininhos aí, ó, e enche a vida, tá? Beleza? Pronto, agora vamos testar essa daqui, ó. A 12 é um pouco mais lenta, tá? Ele consegue acertar a gente, ó. 60 de dano. Ele tá arrancando ali também, dando essa abraçada aí de 13, tá? Essa daqui eu não gostei muito não pra ele, tá? Ele vai encher, ele pode estar enchendo a vida. Beleza. Bateu ali, vamos trazer ele pra cá. Tomou. Tomou também, a 12 eu não gostei muito dele não, hein. Agora vamos usar essa aqui pra finalizar. Certo. Agora vamos pro outro aqui, vamos utilizar agora essa pistolinha aqui. Level 3. Caraca, mano. Eu vou colar passos fazendo modo econômico. Isso aqui é só pra mostrar as armas, tá, usando elas. Beleza, já saiu correndo ali. Colocar aqui pra correr, opa. Ah, essa aqui já é mais bacana. A gente consegue tá mantendo a distância dele, tá vendo? Ele tira 32 de dano também, a 12 era 60, né? Aí, opa. Aqui eu acho que não vai vir mais carinha não. Vai ser só o boss mesmo. Oh, na hora que ele parei, ele chamou os outros ali, tá? Deixa ele me acertar. Pronto, tomara que ele não pegue ali e enche a vida com esses bichinhos. Não encheu, então tá de boa. E finalizei com essa, ó. Pá. Essa aqui arranca 111 de dano desses boss aqui, pelo que eu vi. Agora vamos utilizar essa outra aqui, ó. Que é a metralhadora, né? Level 4. Essa daqui, o ruim dela é que ela é lenta pra caramba, né? Ó, metralhadora neles. Beleza, vem pra cá.
Pode deixar ele pegar esses zumbis aí, ó. Opa, deixa eu vir pra cá. Ficou só mais um. Opa, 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 opa. Aí, perfeito, perfeito. Agora vamos fazer a eliminação só do boss aqui, ó. Colocar pra correr. E já viu 13 ali premiações do passe, hein, cara. Tá bem fácil de evoluir esse passe aí. Deixa eu manter a distância pra ver se ele não chama. O zumbi, se eu manter a distância, eu acho que ele não chama, tá? Vamos ver isso daí. Aí, manter a distância. Se foi isso mesmo, galera, é só não deixar ele chegar perto de você. Vamos ver. Opa. Dá uns tiros aqui, se afasta. Certo? Olha, ele não chamou os zumbis. Certo? Agora deixa eu ver pra ver se ele... Se eu chegar próximo dele. Se ele... Ó, não pode chegar, entendeu? Confirmado, então. Beleza? Olha, ele tá enchendo a vida. Não pode deixar ele chegar próximo. Tem que manter a distância. Certo? Que se você... Na hora que você chegar próximo dele, ele já chama os carinhas. Vamos colocar agora essas duas aqui, ó. Deixa isso daqui mesmo. A comida tá na moto. Fechei aqui a vida. Galera, se tá chegando no canal através deste vídeo aqui, já se inscreva, seja bem-vindo, tá? Aqui também. Notificações pra você não perder nenhuma novidade aí, beleza? Vou colocar aqui, ó. E vamos pra última do Chess Feroz. Vamos colocar aqui, opa. Tá, bate nele, agora vamos aqui no outro. Agora ele já tem a vida maior, né, galera? Coloca aqui pra correr, beleza? Certo? Sendo que essa arma aqui seria boa pra atirar neles. Mas vamos nessa daqui, ó. Que aí seria só uma, né? Já era. Tem mais um ali, ó. Já era também. Agora vamos manter a distância dele pra ver se ele vai chamar mais zumbis, ó. Vou manter sempre a distância. Cadê, ó? Essa roupa que ela corre bastante também. Um tiro de longe. Sem deixar de chegar perto, tá, galera? Pra ver se ele vai chamar esses zumbis ou não. Provavelmente também os boss é a mesma coisa, né? Cadê? A arma da gente já tá acabando, cara. Tá barriquidê aí. Porque eu não quero trocar pra sniper. E só com essa pistolinha aqui. Aí, ó, até agora ele não chamou os bichinhos ali. Certo? Olha lá, então é isso mesmo, tá, galera? Não pode deixar ele se aproximar de você, beleza? Então aí ele não chamou mais nenhuma vez, isso no modo difícil, tá? A gente concluiu, então agora a Lucy vai ser na AK-47 e na roupa da SWAT, né? Ó, gastou bastante aí dessa outra roupa. Vamos colocar aqui a AK-47, beleza? Vem aqui. Agora vamos na última aqui. Batalha da Lucy louca, mano. Essa aqui vai ser fácil, tá, galera? Eu não vou nem manter a distância dela, só vou nem... No finalzinho, né? Essa daqui no começo da frente bater de frente, ó. Beleza, já era. Agora vamos fazer aqui a segunda. A AK-47 não tem erro, né, cara? Ó, aqui ele já chamou, tá? Espera ele bater. Faz a eliminação desses pequenos aqui, ó. Tira o foco do boss. Beleza? Agora vamos ver se manter a distância dela. Se ela chama os outros zumbis também, que nem o outro. Que ela vai chamar de novo, né? Ixi, rapaz, eu não troquei ali. Ah, não, tá bugado mesmo o capacete, ó. Bugado. Beleza, eu vou manter a distância pra ver se ela chama os zumbis ou não. Tá vendo? É só não deixar chegar próximo que ela nem chama os zumbis, ó. Beleza? Então é isso mesmo. Então a gente já descobriu aí, digamos, aí um bug. Será? Vamos ver. Vamos colocar aqui de novo, então você pode estar vindo com a arma mais fraca, tá? Essa daqui que eu tô pra ver quanto que causa de dano nela. Então espere ela bater aqui. Mata os zumbizinhos pequenos, certo? Aí, game over, eu mantei a distância, tá, galera? Não deixei ela chegar próximo. Vamos fazer um teste, vamos chegar próximo pra ver se ela vai chamar os carinha. A gente faz o teste na próxima pra ver se ela não vai chamar. Ó, aqui ela paralisou, beleza. Ó, ela chama sim, tá, galera? Só que a gente já fez a eliminação dela. Então agora vamos manter a distância pra ver se ela vai chamar alguma vez essa horda aí, né? Pronto, vamos aqui na última. Então, acho que tem mais uma, né? Tem mais uma. Essa aqui já tá um pouco mais difícil. Então chega próximo dela aqui.
Faz a eliminação dos pequenininhos. Aí já era. Agora tem mais um ali de 20 de vidas, ó. Pronto, agora é só manter a distância do boss. Vamos ver se ela vai chamar de novo. Ou se esse esquema aqui ele é válido, né? Ó, só ficar circulando o local, hein, galera? Opa. Olha lá, acertou, gente. Não era pra acertar, não, hein? Manter a distância aqui. Beleza, corre mais um pouco aqui, que ela é meio rápida. Beleza. Vamos pra cá, dá um tiro e corre. Beleza, vem pra cá. Mais um tiro e corre. Ah, vai me acertar ali, ó. Não pode chegar muito perto, não, cara. Aí, mais uns, corre. Aí, beleza. Agora vamos vir pra cá, ó. A habilidade ali demora pra caramba pra carregar também, viu? Aí, beleza, mais duas. Pode chegar muito próximo. Ó, pode ver. Até agora não chamou nenhum, tá, galera? Então o esquema aí seria manter a distância dela. Até com uma arma mais fraca e uma Glock aí, tá, galera? Arma de longe, assim você vai conseguir de boa. Agora finalizou, nem precisou chamar zumbi. Vamos testar água aqui dessa mesma forma aqui na última. Beleza, vamos testar aqui na mesma forma. Vou fazer live, tá, galera? Fazendo aqui no modo econômico, a gente testa essa daqui na Glock, né? Aí, então vai vir a zumbizada aqui primeiro. Pra já fazer a eliminação deles pra não ficar atrapalhando. Beleza. Aí, já era. Agora vamos manter a distância aí. Pra ver se ela vai chamar ou não, né? Essa zumbizada aí, ó. Beleza. E a Glock dá pra gente dar uns dois tiros, né? Antes dela chegar próximo de você. É só ficar circulando aqui então, tá, galera? Circulando o esquema do local, ó. Já anda pra cá. Beleza. Vem pra cá. É isso mesmo. Não pode deixar ela te acertar, tá? Ah, isso, não sei se vocês viram aqui. Tem motor, tem gerador pra todo qualquer lado aqui. É que eu tava testando o bug. Ó, agora saiu um zumbis daqui, ó. Saiu um zumbis daí. Vamos manter a distância. Então tem hora que realmente ali ela chega na vida. E ela vai chamar a zumbizada, tá? Mas é o... Mantendo a distância ali não tem segredo, tá? Beleza. Vamos lá, circulando. Tem menos chance, né, dela estar chamando. Então esses zumbis aí, ó. Tá, vamos correr. Deixa eu já... Ó, bateu de novo, cara. Deixa eu encher minha vida. Bateu, chamou o zumbi, tá vendo? O negócio é... Não pode deixar ela chegar próximo de você, galera. Se chegar próximo de você aí, vai vir esse monte de zumbizada aqui, não vai ficar legal, tá? Eles tiram bastante vida, hein. Aí, beleza. Vem pra cá, morreu. Já era, agora mantendo a distância pra não acertar, tá, galera? E não trocar a roupa também, certo? Cadê? Vamos pra cá. De novo. Tá quase finalizando, acho que agora eu vou pegar ela aqui, ó. E já era, finalization, tá? Então concluímos tudo aí, beleza? Todas as invasões, 30%, agora não sei se dá pra gente... Tá fazendo isso aqui de novo, né? Tem 2 dias aí, ó. Não, tô 5 dias, tá? Então a gente pegou tudo já esse aqui. Eu não vou pegar essas coisas, tá, galera? Porque eu vou colar a pasta e vou fazer isso na Glock mesmo. Uma coisa que eu queria só mostrar pra vocês aqui como que é o esquema nessas armas, tá? Então veio duas caixas no infinito. Tem os bugs. Tem um bug aqui também, tá, galera? Dá pra você pegar nesse level aqui, level 14. E tem aqui no level 21, beleza? Então se você assistiu até aqui, ó, considere deixar seu like, seu nome no canal, se inscreva aí, beleza? Se tiver dúvidas, deixe nos comentários. Um grande abraço e fui!